Thaís Silva por aqui, seja muito bem-vindo ao meu canal. Por aqui você encontra diversas dicas de preparação para concursos públicos. E no vídeo de hoje nós vamos conversar sobre o concurso do TJMG. Eu vou tirar diversas dúvidas que eu recebi pelo WhatsApp, pelo direct do Instagram. Então, se você vai prestar esse concurso, se você quer saber mais sobre esse concurso, quer ter informações, ainda está em dúvida, eu tenho certeza que esse vídeo vai elucidar muitos pontos na sua cabeça. Então, eu espero que você goste e no final eu ainda vou trazer aí uma surpresa para você, um brinde com diversas dicas para que você monte o seu planejamento, um planejamento que seja eficaz, que seja eficiente. E eu vou passar por isso ao longo da nossa conversa. Então vamos lá. As 12 perguntas e respostas sobre o concurso do TJMG. Se você já gostou, não se esqueça, já se inscreva no canal para me ajudar a crescer. Ao ativar o sininho, você vai receber todas as notificações. Tendo vídeo, você recebe notificação aqui do canal. Peço também que você curta esse vídeo e compartilhe com outras pessoas que também têm interesse em fazer esse concurso para que a informação chegue a mais pessoas. Então, vamos lá! A primeira pergunta que eu recebi: é melhor estudar com base no último edital ou com base no projeto básico? Com certeza, com base no projeto básico. Então, no último vídeo que eu trouxe aqui, com a análise do concurso do TJMG, eu já tinha trazido isso para vocês, que o projeto básico foi escrito em 2018 e infelizmente parou, porque naquela época nós ainda tínhamos primeira e segunda instância. Depois houve a unificação e agora nós aguardamos um novo edital. Mas é totalmente possível que o que foi cobrado lá no projeto básico de 2018 seja contemplado agora, que não seja em sua magnitude, mas a grande maioria. Se você olhar o último edital, seja de 2013, seja de 2011, tudo é muito velho. O de 2007, de 2017, que é o mais novo, mas encargos que não serão contemplados agora, porque o concurso ainda está vigente. Então, o melhor hoje, para você que vai fazer o concurso do TJMG, é utilizar como base o projeto básico. Não precisa se descabelar. O projeto básico eu já compilei numa pasta do Drive. Eu trouxe isso aqui no último vídeo. Então, aqui embaixo na descrição, eu vou deixar o link novamente da pasta do Drive. Nessa pasta você vai ter acesso ao projeto básico da primeira instância, que até então era a licitação 136 de 2018, e o projeto básico da segunda instância, que até então era a licitação 125 de 2018. Então, nessa pasta você tem acesso aos projetos básicos, tanto da primeira quanto da segunda instância, terá acesso também aos últimos editais. Naquela época, ainda com a divisão das instâncias, mas ali nós temos os cargos. Nós temos as disciplinas que serão cobradas, inclusive que eu vou explorar aqui hoje também, e ainda você vai ter o detalhamento do conteúdo programático, e por lá você já consegue estudar. Então, não basta saber o que é que você tem que estudar em informática, mas o que você tem que estudar dentro da informática. No projeto básico tem um detalhamento. Mesmo que mude alguma coisa, já é um norte muito bom para que você estude. E agora vamos para a pergunta 2. Quais matérias estudar para o TJMG? Essa é a pergunta que eu mais recebo, que eu mais recebi desde o dia que eu lancei aquele vídeo, mesmo eu tendo colocado o projeto básico. Então, aqui agora uma forma de pacificar. Eu não trouxe todos os cargos. Eu trouxe oficial de justiça avaliador, que é o cargo de nível médio, que é o que tem mais chance de cair. É pouquíssimo provável que vá cair, que vá vir a vaga para oficial judiciário barra oficial judiciário. Por quê? Porque com a unificação de instâncias, eles estão utilizando das pessoas que passaram naquele concurso de 2017. Concurso esse que ainda está em vigência. Em decorrência da pandemia, teve um período de suspensão do concurso e por isso o concurso está vigente ainda. Então, oficial judiciário barra oficial judiciário provavelmente não virá.
porque nós temos concurso ativo, mas oficial judiciário barra oficial de justiça avaliador, sim, provavelmente virá. Primeiro, porque nós não temos nenhum edital ativo. Segundo, porque lá em 2018 já foi pensado nesse cargo. Então, realmente tem muita chance de vir. O que que vem na prova? Vem português, vem informática, vem noções de direito e vem conhecimentos específicos. Muito concurseiro vem falando sobre atos de ofício. Os atos de ofício estão aqui, dentro do conhecimento específico. Então você vai estudar sim, só mudou a nomenclatura. Então, atos de ofício está aqui no conhecimento específico. Se você é uma pessoa que tem a formação em direito, você pode fazer para analista judiciário, direito. Aqui anteriormente era chamado de técnico judiciário, com a unificação de instâncias teve a mudança. Eu também trouxe isso aqui no último vídeo. Se você não viu, é importante que você veja primeiro o outro vídeo da análise do concurso como um todo e depois veja aqui os PA para as perguntas e respostas. Então, para analista judiciário, o que é que nós temos enquanto disciplina? Nós temos português, nós temos noções de informática, nós temos os conhecimentos específicos do direito e nós temos raciocínio lógico-matemático, que é aqui a única diferença. Logicamente que dentro do conteúdo programático, nós vamos ter pequenas mudanças aqui dentro do português de informática e muita mudança dentro do conhecimento específico. Mas aqui pense de uma forma geral, quais são as disciplinas? Então aqui nós temos português, informática, noções de direito e conhecimento específico. E já no analista judiciário, nós não temos as noções de direito. Então, o direito está todo aqui dentro do conhecimento específico. Nós temos de diferente, de plus, o raciocínio lógico matemático. E para os cargos também de analista judiciário, nível superior, para assistente social e para psicólogo, nós temos português, informática, noções de direito e conhecimentos específicos. Então, aqui, de acordo com o último projeto básico, lá de 2018, são as matérias que serão contempladas. E é muito importante que você saiba que lá estava previsto uma prova de redação, que vai ser uma dissertação. Esse concurso que vai sair agora pode não prever? Pode, mas é muito provável que vá prever sim a redação. E eu chamo a sua atenção para o estudo da redação, que também precisa ser feito, que também precisa entrar no farol, precisa entrar no seu radar, precisa entrar no seu planejamento, para que você também consiga contemplar o estudo da redação, que vai perpassar por estrutura de redação e você também precisa treinar a redação para que você consiga escrever cada vez melhor. Além disso, treinar tempo de prova. Por isso, não desconsidere redação. Redação não é uma etapa que você só vai fazer de fato lá no dia da prova. Ao longo do seu processo de preparação, você precisa sim agrupar o estudo da redação. De início, inclua pelo menos a parte de estrutura. Entender qual que é a estrutura de uma redação, uma estrutura de uma dissertação, como escrever, quantos parágrafos, entender como utilizar bem os conectivos. Mas ao longo do processo de estudos, quanto mais você estudar, mais você vai ter domínio e vai conseguir utilizar o que você estuda, inclusive na sua redação. Por isso, e eu já vou adiantando, que eu sempre coloco português enquanto matéria-chave para o concurso, principalmente um concurso desse que sempre pede uma quantidade alta de questões de português. Porque quando você estuda o português primeiro, você está estudando para a prova objetiva e também para a discursiva. Então você estuda para a objetiva e também para a redação. Seria o dois em um. Então é muito importante quando você estudar o português, você estudar inclusive nessa dimensão, pensando que o que você estudar, que o conteúdo estudado será utilizado inclusive na sua elaboração da redação. A terceira pergunta que eu tive: você tem dicas para montar um planejamento de estudos que possa me ajudar? Tenho sim. Eu tenho inúmeras dicas e eu sei que elas podem te ajudar. E como são dicas que eu trouxe
A gente tem que pensar na lógica da construção no planejamento, que é muito amplo. Eu costumo falar que o planejamento ele é muito particular. Então, eu vou ter um planejamento a partir do que eu tenho já de conhecimento, a partir da minha bagagem, a partir do meu tempo de estudos, que vai ser totalmente diferente do seu planejamento, porque a gente precisa considerar a minha análise de perfil enquanto concurseiro, precisa considerar o meu domínio em relação a cada uma das matérias, precisa considerar o tempo que eu tenho disponível por dia e todas essas variáveis vão modificar o planejamento. Então eu não consigo trazer um planejamento palpável que você pode aplicar, mas eu consegui trazer aqui diversas dicas. Se você é um concurseiro iniciante, se você é um concurseiro intermediário ou se você é um concurseiro avançado, e eu vou te dar dicas para que você possa construir um planejamento de fato eficaz que possa contemplar a sua realidade para que assim você avance. Quarta pergunta: quem estudou para o TJM deve agregar quais matérias e quais matérias aproveitar? Então eu trouxe aqui uma mínima comparação do TJM e o TJMG, algo muito simplório. Língua portuguesa foi cobrada no TJM e também será cobrada no TJMG. Então a língua portuguesa você pode aproveitar, inclusive mantendo revisões constantes. E se o seu desempenho no português não é bom, não foi bom na prova e também de uma forma geral já não era bom, intensificar os estudos. Talvez você vai precisar estudar um pouquinho para além só da revisão. Você vai precisar voltar em alguns pontos lá no estudo base para que assim você consiga de fato compreender o conteúdo, entender, absorver, fixar, e aí sim você vai trabalhar em cima de revisões. Então, eu nem disse isso no início, mas estou dizendo agora. Talvez você vai precisar ter um caderno para poder anotar algumas coisas que eu estou falando aqui, porque a minha ideia é te auxiliar. Então, aqui eu não coloquei todas as informações. O que eu estou falando está muito além e vai muito além do que está escrito. Então eu indico que você vá fazendo as anotações para que você consiga depois se organizar. Então, português. Se você já é bom dentro da lógica do português, trabalhar em cima de revisão e ele pode ser aproveitado sim do TJM. Se você não é muito bom no português, tá na hora de voltar lá naqueles assuntos que você não é tão bom e reforçar, criar a sua base dentro daqueles assuntos para que aí sim você trabalhe em cima de revisões. Noções de informática. Noções de informática ficou no amarelo. Algumas coisas você pode aproveitar, mas é importante e é preciso que você agregue algumas matérias, alguns conteúdos que não foram cobrados no TJM e que agora há uma tendência de serem cobrados aqui dentro do TJMG, como um software livre de edição de textos, de planilhas, que é o LibreOffice. Então, lá no TJM foi explorado a Microsoft Office. Então, a gente estudou lá o Word, a gente estudou Excel. Aqui não, aqui a gente estuda Writer e Calc. Então, só por aí, só por essa diferença, você já precisaria agregar novos conteúdos. Para além disso, existem outros conteúdos que precisam ser agregados. Inclusive, uma pessoa me perguntou sobre isso e tem uma perguntinha falando sobre isso aqui. Mas só para que você entenda de uma forma geral, a informática do TJM pode ser aproveitada sim, mas apenas ela não é suficiente. Você vai precisar agregar outros conteúdos a esse estudo. Então, o que você já estudou, se a base estiver boa, você vai trabalhar em cima de revisões. Vai estudar o restante da base e depois incorporar nas revisões. Se o que você estudou, a base já não estava boa, você pode estudar todo o conteúdo na base. Como é que você vai saber qual que é o conteúdo? Eu já trouxe isso aqui. Vai lá no projeto básico, que eu já separei nas pastinhas do Drive. Abra, veja o conteúdo programático e monte assim o seu planejamento. Noções de direito, coloquei em amarelo da mesma forma. Algumas coisas você pode aproveitar.
do TJM. O que que você pode aproveitar? A Constituição Federal você vai poder aproveitar, a Constituição Estadual você vai poder aproveitar, a Lei de Organização e Divisão Judiciária, que é a Lei Complementar 59, mais ou menos, por isso que tá de amarelo. Você pode aproveitar sim o que você estudou, mas você vai precisar agregar. Você vai precisar estudar um pouco a mais do que foi cobrado no TJM. E lá no conteúdo programático você vai ter lá bem detalhado o que é que você vai precisar agregar, quais são os artigos que você não estudou para o TJM que você precisará estudar para o TJMG. E o Estatuto dos Funcionários Públicos Civis do Estado de Minas Gerais, que é o Estatuto do Servidor, eu deixei em vermelho, porque lá no projeto básico nós não temos o Estatuto do Servidor. Mas normalmente o estatuto do servidor cai em qualquer concurso. Em qualquer não, mas na grande maioria dos concursos. Então eu te sugiro, já que você já estudou para o TJM, que você vá rodando revisões em cima do estatuto do servidor e aguarde o edital. No edital, prevê o estatuto do servidor? Ótimo, você já está adiantado. Se não prever, você tira. Mas como você já estudou e ainda está fresco na sua memória, eu sugiro, é uma recomendação minha, que você continue rodando revisões em cima do Estatuto do Servidor. Caso venha, você já estará adiantado nesse sentido. Pergunta 5. Queria saber como vai ser a informática, o conteúdo que cai. Então vamos lá. O que que vai cair na informática? Lembrando que essas informações estão no conteúdo programático do projeto básico de 2018. Então aqui, equipamentos de microinformática. Então aqui nós vamos pensar em monitor, em CPU, em mouse, teclado. Podemos pensar aqui em pendrive, Windows 7 e Windows 10. Então aqui, naquela época, estava sendo explorados dois. Pode ser que agora já venha uma modificação. Pode ser que agora seja cobrado apenas o Windows 10, o que está sendo feito em muitos concursos. Então é bom ficar atento nesse sentido. Dentro do Windows 10, eu chamo a atenção de vocês ao que está sendo muito cobrado. Que é a parte dos aplicativos adicionais que vem. Então, Windows Hello, a Cortana, entender a diferença é muito importante. Aqui o ponto 3, arquivos e pastas, os diretórios. Eu até deixei de uma cor diferente. Por quê? Porque esse conteúdo é extremamente cobrado em prova. A gente pensar no Windows Explorer, no explorador de arquivos, saber como faz uma pasta, se eu mover um arquivo, se eu arrastar, o que acontece, como é que cria um atalho. Então, isso aqui é uma coisa que cai muito em prova e é bom você ficar atento. Além disso, editor de texto e planilha eletrônica, os dois da LibreOffice. Então, é o Writer e o Calc. Aqui no TJM, por exemplo, você estudou Word e Excel, mas aqui, pelo menos lá em 2018, estava sendo explorado a LibreOffice. Então é bom ficar atento. Nós temos ainda o tópico 6, redes, internet e intranet. Então, é que você precisa saber a diferença de internet e intranet, precisa saber um pouquinho de rede de computadores. Aqui pode ser explorada uma questão mais voltada para os protocolos, mas também pode ser explorado os navegadores e os atalhos dentro dos navegadores, assim como as suas diferenças. No 7, correio eletrônico, que é o e-mail. Normalmente o que mais cai aqui é aquela questão da cópia oculta. Normalmente é o que mais cai. Mas é bom ficar atento também, pelo menos aos protocolos, a saber do SMTP,
SMTP, saber do IMAP, saber do POP3, pelo menos esses, para que você possa ir para a prova com um pouco mais de informação. Dentro do tópico 8, segurança da informação em tecnologia, e aqui nós vamos pensar na parte de segurança da informação, vamos pensar aqui também nos malware, né? Aí a gente vai pensar em vírus, em worm, em backdoor, em spyware. Aqui a gente vai entender um pouquinho sobre a questão dos golpes, das vulnerabilidades. Então, toda essa parte cai aqui no 8. E por fim, o 9, com a certificação digital. Então, quais são as entidades conveniadas? Como é que funciona a certificação digital, assinatura digital? Então, toda aqui nessa parte. E eu deixei diferente porque é uma parte que faz todo sentido ser cobrado dentro do TJ. Até porque hoje nós já sabemos que muitos processos acontecem de forma eletrônica, por meio do PJE. Então é importante que você tenha esse domínio e esse conhecimento. Agora, a pergunta 6. Atos de ofício. É muita coisa. Começo por ele. E aí, eu gostaria de trazer algumas pontuações, né? Atos de ofício realmente é muita coisa. Então, estou falando mais para você que vai fazer para o cargo de oficial judiciário. Se você tem uma boa base de direito, se você tem hábito de fazer leitura de lei, de fazer o estudo, se para você é algo tranquilo, se você já consegue compreender bem alguns termos bem falados dentro do direito, se você transita bem dentro desse meio, sim, você pode começar por ele. E aí eu até trouxe isso aqui um pouquinho dentro das dicas do planejamento. Agora, se você é uma pessoa que tem pouco domínio ainda, pouco conhecimento, às vezes ainda é iniciante nesse mundo dos concursos, ainda está entendendo a configuração, não estudou muito as noções de direito, ou então não tem tanto contato, acha muito difícil esse estudo, aí eu recomendo que você não comece por aqui, porque aí você já vai pegar uma das suas fragilidades. E aí, lá nas dicas, das dicas do planejamento, mais à frente, eu vou detalhar para você que é iniciante, se tem uma boa base o que fazer, se você é iniciante e não tem uma boa base o que você pode fazer. Então, eu trouxe aqui quatro panoramas para que você veja se se encaixa em algum. Mas fica aí a minha dica. Se você já tem um bom domínio, se transita bem dentro do direito, se tem uma facilidade, sim, é uma boa começar por atos de ofício. E agora eu gostaria de te convidar a curtir esse vídeo, se você ainda não curtiu, a comentar aqui embaixo o que você está achando e a compartilhar. E se ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Pergunta 7. Eu sempre fico na dúvida sobre investir num concurso que só tem previsão ou estudar mais matérias e poder tentar outras áreas que forem saindo. Aí eu coloquei aqui uma observação. Aqui nós estamos falando sobre estudo pré-edital e sobre delimitação de área de foco. Então a primeira coisa que a gente tem que entender: o concurso ele está previsto. Ele está só previsto? Ou ele está previsto porque ele já foi autorizado? Ele está previsto porque ele foi só solicitado? Ele foi solicitado, ele foi autorizado, ele já está em definição de banca. Então, quanto mais nós vamos caminhando, mais real esse concurso vai ficando. Então, aquele concurso que a gente está ouvindo muito burburinho, muita gente falar, os cursinhos estão se movimentando, mas o concurso ainda foi solicitado e ainda não tem expectativa de autorização, é um concurso que pode demorar mais tempo. Não quer dizer que vai, mas pode. Agora, se ele foi solicitado e ele foi autorizado, ali nós já temos um outro viés, porque aquele concurso vai acontecer. Nós ainda não sabemos como. Mas se ele foi solicitado, ele foi autorizado e hoje nós já temos um processo aí de definição de banca, estamos em processo licitatório, já teve a organização da comissão interna dentro do órgão, que já começou a se organizar, esse concurso vai se tornando cada vez mais palpável. Dentro dessa lógica, vale muito a pena investir num estudo pré-edital. Por quê?
Porque você está vendo fase a fase que esse concurso tem tudo para acontecer. Principalmente se já for soltado pelo próprio órgão, né? Se o órgão divulgar que vai ter X vagas ou vagas para X cargos, isso também já te mostra que sim, é uma informação mais fidedigna. Então você poderia e pode, né? Deve inclusive investir se é aquele concurso que você quer. Sobre estudar mais matérias e poder tentar outras áreas, isso me preocupa um pouco. Talvez não seja áreas, tá? Talvez seja outros concursos. Porque quando a gente pensa outras áreas, a gente abre demais. Eu gosto muito de trabalhar com a delimitação da área de foco. O que se a gente olha hoje para bancária, amanhã para fiscal, depois para controle, depois para administrativa, depois para policial, a gente olha para todos os lados e quer abarcar o mundo. E eu costumo brincar que quem quer tudo não quer nada, porque você não vai dar conta de olhar para todas essas áreas. Então eu acredito que você esteja falando sobre concursos de uma mesma área. Aí já faz sentido. Então vamos pensar que hoje o seu foco é trabalhar dentro de tribunais. Então o seu foco hoje é tribunais. Então você tá aí entre TJ, talvez alguma coisa ali pegar o MP, pensando em um TRT. Você tá muito nessa lógica aqui dos tribunais, muito voltado para uma área judiciária. E aí você pode fazer um estudo dos últimos editais, analisar quais são as matérias que normalmente caem e trabalhar em cima delas. Primeiramente, trabalhe em cima das matérias básicas. Posteriormente, vá refinando, indo para as específicas, porque as específicas por si só podem fazer diferir muito o seu estudo. Então, primeiramente, vá nas básicas e depois você pode ir agrupando, pode ir agregando outras informações e outras matérias dentro daquela mesma área. Quando sai aquela previsão daquele concurso legal, daquele concurso daquela área que você está estudando, aquele concurso que você quer, as básicas já estão todas estudadas. Você vai trabalhar rodando revisão em cima delas e vai agora trabalhar a base daquelas novas matérias que vão sair para aquele concurso. Então, eu gosto e posso trabalhar com os dois tipos. O que que a gente tem que pensar? Quando você fala um concurso em previsão, qual que é o nível da previsão? Se for um concurso que realmente vai sair, eu sugiro que foque nele. Então, vamos pensar que é o caso do TJ. Você quer fazer o TJ para oficial de justiça, ou você quer fazer TJ para analista de direito. É uma coisa que a gente já está pacífico que vai sair. O próprio presidente já falou que vai sair. A movimentação tá grande. A gente já está no processo hoje de escolha de banca. Então, foque nele. E aí depois você pode utilizar aquilo que você estudou para outros concursos, não há problema. Igual quem fez TJM, que vai conseguir aproveitar um pouquinho e agora vai agregar outros conteúdos para estudar aqui hoje para o TJMG. 8. Na sua opinião, o edital pode sair em abril com provas em junho? Gente, primeiramente, tudo é possível. O edital pode sair mês que vem. Pode sair em fevereiro. Porque se a gente está num processo hoje de escolha de banca e aí tem a escolha de banca ainda em janeiro ou no início de fevereiro, nada impede que a banca aí com 20 dias, 25 dias, solte um edital. Logicamente que no TJ o prazo pode estender um pouco mais. Porque tem toda uma questão de que pelo menos no último projeto básico seria assim: o esboço do edital, o TJ faria, mandaria para a banca mexeria, devolveria para o TJ, TJ aprovaria e depois iria ser publicado. Então pode ser que seja esse trâmite, que possa demorar um pouquinho mais, mas coisa aí de 10 dias, 15 dias, como pode ser que seja algo mais ágil, alguma coisa mais rápida. Então vamos pensar na sua lógica, que foi o que você propôs. Se o edital sair em abril, a gente pode pensar em inscrições ainda em abril até maio. E aí vamos pensar que as inscrições vão fechar na primeira semana de maio ou na segunda.
A prova ser em junho eu acho inviável, ficaria muito apertado. Já vi isso acontecer? Já! O IBAMA tá aí como exemplo, né? O ICMBio tá aí como exemplo, que tudo aconteceu muito rápido. Mas normalmente não é assim. Então, se o edital sai aqui em abril, com inscrições em abril e maio, acredito que a prova pode vir aí para julho ou agosto. Lembrando que nada impede que o edital saia em abril e que as inscrições vão acontecer só lá em maio ou só lá em junho, coisa que também acontece. Cada vez mais raro dentro da nossa conjuntura, mas não quer dizer que não possa acontecer. E aí, logicamente, que a data de que sai o edital vai dizer da data da prova. Quanto mais rápido sai o edital, mais rápido nós teremos a nossa prova. Se o edital demorar a sair, consequentemente, nossa prova também poderá demorar. Então, a gente pode pensar aí, no mínimo, acredito eu, de 2 meses entre sair o edital e a prova. Pode ser muito mais. FGV lançou um edital no dia 27 de dezembro, Censa Manaus, que a prova vai acontecer dia 1º de maio. Então vejam aí o interstício, vejam que ficou um período longo. Mas nós também temos outros concursos que acontecem de forma muito mais rápida. E a gente nem sabe qual que é a banca, para a gente poder ter um parâmetro. Mas é importante que vocês saibam que é uma aposta minha, é uma aposta de diversos outros professores que eu já vi, que esse edital saia no primeiro semestre e saindo por agora, grande chance ainda da prova acontecer no primeiro semestre ou ali bem no inicinho do segundo semestre. 9. Estudo há pouco tempo para concurso e não sei nada de atos de ofício ainda. Tenho dúvida se tenho que mergulhar de cabeça em matérias que não sei nada ou se é melhor ir intercalando matérias que ainda não sei com outras que já aprendi, focando em revisões também. Medo de focar em coisas novas e perder conteúdo já adquirido. Então, eu gostei muito dessa pergunta. Então, primeira coisa, como é que você vai fazer para que você não esqueça, para que você não perca o conteúdo que você adquiriu por meio de revisão? Então, você vai fazer revisões sistemáticas, pelo menos semanais. E nas revisões, você vai passar pelo material que você construiu e posteriormente você vai resolver mais questões, sempre trabalhando revisões e a aplicação do conteúdo. Então, isso vai estar sempre fresco na sua mente. Então, esse medo não pode te prender. Por quê? Porque você precisa avançar. Eu gosto muito desse método de intercalar as matérias. Sempre que possível, principalmente no pré-edital, eu sempre gosto de fazer isso com os meus alunos. Eu intercalo uma matéria mais densa, mais difícil, com uma mais leve, e uma mais densa e uma mais leve. E assim eu vou construindo o planejamento e o aluno vai conseguindo caminhar. Porque depois de um estudo mais intenso, ele tem um breve respiro e aí ele pega fôlego para fazer um outro mais intenso. Eu gosto de trabalhar dessa forma. Quando você fala que você não sabe nada de atos de ofício, você vai aprender. É uma construção. O que vai dizer se hoje é o melhor momento para você começar atos de ofício? Foi até o que eu já falei na pergunta anterior. Qual que é a sua base, pelo menos em relação ao direito? Não são as noções de direito. Não estou falando das noções de direito desse edital. Vamos pensar na lógica do oficial judiciário, de você saber ler complementar 59. Não é isso. Eu quero entender de você se você tem pelo menos propriedade. Se você vai conseguir ler e entender os termos, se você vai estar aberto para uma leitura mais ampla, porque vai exigir de você mais tempo de leitura, vai exigir de você compreensão de procedimentos internos. Então, essa matéria que precisa ser estudada, porque ela tem um peso gigantesco e precisa sim ser estudada com antecedência para que você consiga estudar, compreender, entender, absorver,
e fixar. Então, esse caminho é um pouco longo, sim, principalmente para você que não tem base, mas é extremamente possível. Mas para isso, é preciso que você saiba e faça essa análise. Se você não tem muito conhecimento em relação às noções de direito, não tem muita base, ainda tem um pouco de dificuldade em relação aos termos, a entender a estrutura de uma lei, de um decreto, entender pelo menos essas diferenças básicas, eu sugiro que você, pelo menos, faça o estudo lá na parte das noções de direito da Constituição Federal e da Constituição Estadual. Pelo menos para te dar assim um norte. Porque quando você começar em atos de ofício, vai ficar um pouco mais tranquilo. Porque pelo menos você já tem alguma noção das noções de direito. Você não entra de paraquedas. Você já tem pelo menos alguma coisa prévia, um histórico, uma base mesmo que seja pequena. E a partir daí você vai conseguindo avançar. Para você que não tem noção nenhuma de atos de ofício, eu recomendo que você articule videoaula e PDF. Então, trabalhe videoaula e PDF, videoaula e PDF. E na parte da lei, e isso eu indico para todos, trabalhar em cima da lei seca. Mas é importante, como você não tem domínio, que um professor te explique. Vai ficar mais fácil a sua compreensão do que você tentar pegar o PDF da matéria e você mesmo compreender. Eu não estou te dizendo que não é possível, eu não estou te dizendo que não dá para fazer. Mas que seria de uma forma mais facilitada você articular videoaula e PDF. Pergunta 10. Gostaria de saber se a prova de oficial de justiça seguirá os mesmos moldes da última prova desse cargo e o motivo pelo qual acha isso. Então, quando você pergunta moldes, ficou muito geral, né? Ficou genérico. E aí, moldes pode ser muita coisa. Então, eu trouxe aqui o que eu acredito que você queira saber. Se foi em relação à quantidade de questões. No último concurso, que foi lá no edital 01 de 2013, de oficial de justiça, nós tivemos conteúdo português e informática juntos, 15 questões para as duas, noções de direito, 15 questões, conhecimentos específicos, 30 questões. No nosso projeto básico de 2018, nós já tivemos 20 questões exclusivas, só português, 5 questões em informática, 15 questões de noções de direito, veja que manteve, e aqui diminuiu para 20 questões de conhecimento específico. Por quê? Aqui aumentou 5 e aqui dividiu e ficou 5. Então, a estrutura da quantidade de questões é diferente, mas as matérias, as disciplinas a serem cobradas, iguais. Lá no edital 01 de 2013, não teve redação. Nesse edital, pelo menos no projeto básico de 2018, estava prevista uma redação dissertativa. Então aí já é a maior diferença. Lá em 2013, as vagas foram por comarca e região. Então, algumas comarcas e regiões com uma, duas vagas, muitas indo com cadastro de reserva, e eu acredito que isso vá se repetir agora. Então, eu imagino que vá ter essa diferenciação pelas vagas e pelas comarcas. Vai ter essa diferenciação das comarcas e das regiões, né? E as provas aqui foram em 7 cidades de Minas. E eu acredito também que agora também vai acontecer isso. Para o edital tanto de oficial de justiça quanto para outros cargos. Eu acredito que eles vão dividir aí o estado e vão aplicar provas em diversas cidades. 11. Vai ter mentoria para oficial de justiça? Sim, vamos ter mentoria. Inclusive, até deixei aqui para vocês. Eu vou abrir diversas mentorias para o TJMG. Não apenas para oficial de justiça, mas vai ter para oficial de justiça, que é do nível médio. O início vai ser no dia 5 de fevereiro.
Nós vamos ter também a analista judiciário, direito, que vai começar no dia 15 de janeiro. Então, eu já tenho aluno, já está para começar. E vou abrir também analista judiciário, assistente social e psicólogo, que vai começar ainda esse mês, lá no dia 29. Então, eu vou ter mentoria para esses cargos, mentoria em grupo. O restante é só mentoria individual. E aproveitando só para que você entenda um pouco mais sobre o meu serviço, sobre o meu trabalho, o que é a mentoria? A mentoria ela serve para direcionar o seu processo de estudos, para nortear o seu processo de preparação. Então eu faço uma análise de perfil do concurseiro para identificar seus pontos fortes e seus pontos fracos. Além disso, eu vou organizar o seu tempo de estudos por dia, semana e mês, organizar melhor a sua rotina para que assim você caminhe melhor. Além disso, eu vou montar o planejamento, montar o cronograma, vou ali estipular as metas, os prazos para que você possa caminhar. Vou organizar a sua rotina. Então, você sentou para estudar, você sabe o que você tem que estudar, qual que é a ordem lógica para que faça sentido para você, qual que é a ordem de prioridade, você sabe quanto tempo vai demorar naquele conteúdo, como é que aquele conteúdo é cobrado em prova de concurso, tudo isso por meio da estratégia de estudos que eu crio para você. E todas as vezes que eu percebo que o desempenho não tá bom, que o desempenho não tá legal, eu venho agregando novos métodos de estudo, novas técnicas, porque o objetivo é que você chegue na prova de forma competitiva. O objetivo maior da mentoria é melhoria de desempenho, mas para que o aluno melhore o desempenho, primeiramente ele precisa aprender a estudar de forma eficiente e de forma direcionada. Por isso que dentro da mentoria eu trabalho primeiro organização, planejamento, técnica e estratégia. Eu trabalho primeiro esses quatro pilares e posteriormente, depois que o aluno consegue aprender a estudar de forma eficiente e focada, depois que ele está caminhando bem, eu venho trabalhando em cima da melhoria de desempenho para que assim ele avance. Então, sim. Terei mentoria, estou à disposição, caso você tenha interesse, queira conhecer mais, queira entender melhor o serviço, você pode me acionar, tanto aqui no YouTube, quanto no Instagram, quanto também no meu WhatsApp, que está aqui também na descrição. E agora, caminhando para o final, nós temos aqui a última pergunta e depois eu vou trazer para você as dicas do planejamento. 12. É melhor esperar sair o edital para começar a estudar? Não, não é melhor. O estudo pré-edital ele é muito mais qualificado. Quando você estuda pré-edital, é possível que você aprofunde, é possível que você compreenda melhor as matérias, é possível que assim você avance com muito mais qualidade. Então, se você tem interesse em estudar para esse concurso do TJMG ou para outro concurso que está aí no pré-edital, que está previsto, eu sugiro que você comece, que você não perca essa oportunidade, porque começando a estudar agora, você já está na frente do seu concorrente e você pode estudar de uma forma muito mais eficaz, com mais calma, conseguindo de fato aprofundar e entender, dando o tempo necessário para que você consiga entender, processar e assimilar todo o conhecimento. Então, estudo pelo pré-edital é excelente. Eu sou uma super defensora. E agora vamos voltar lá na pergunta 3, para que eu possa te dar as dicas de planejamento. Então, a pergunta 3, recapitulando. Você tem dicas para montar um planejamento de estudo que possa me ajudar? Então, eu pensei aqui em trazer primeiro para você, que é iniciante. Então, para você que nunca fez concurso, ou só fez um concurso, ou até já fez vários concursos, mas fez por fazer, nunca estudou, nunca se dedicou, ou você que tem muito tempo que não faz concurso. Então, digamos que você seria a pessoa iniciante, mas você sabe fazer a avaliação melhor do que eu. Eu estou falando de uma forma totalmente genérica. Então, você vai analisar se você é iniciante ou intermediário.
Se você é iniciante e tem pouca ou nenhuma base nas matérias, eu indico que você comece pelo português. Eu já tinha até falado isso aqui. É importante que você comece pelo português, porque o português tem um número alto de questões, então o peso do português é alto. E para além disso, estudando português, você ainda estará estudando para a redação. E é muito importante entender que o que eu estou falando aqui, eu utilizei as matérias do cargo de oficial de justiça. Mas se você vai fazer para analista, consegue contemplar perfeitamente. Basta você fazer as modificações pertinentes. Então eu indico que você estude primeiro português, depois você vai estudar noções de direito dentro daquela lógica que eu já coloquei aqui. Começar a entender um pouquinho mais sobre o direito, os termos, as expressões, começar a fazer leituras maiores para que depois você chegue no conhecimento específico, consiga transitar com mais facilidade e por fim, a informática, que está por último, mas não é não importante, não é menos importante. Então é preciso sim que você estude todas as matérias que estão no seu edital, logicamente, mas as matérias elas possuem pesos diferentes. E já que as matérias possuem pesos diferentes, você vai organizar de forma diferente. Se você é iniciante, eu sugiro que você estude primeiro toda a matéria e na sequência passe para outra. E você vai trabalhar, enquanto você estiver estudando toda a matéria, com revisões semanais. Nas revisões semanais, você vai estudar, você vai revisar tudo aquilo que você já viu. Não na última semana, tudo aquilo que você já viu sobre aquela matéria. Então vamos pensar que essa é a primeira semana. Você vai estudar o português. Você começou lá na parte da ortografia, passou por acentuação, aí você chegou no seu dia da revisão, que eu indico que seja um dia que você tenha mais tempo. No dia da revisão, você vai estudar tudo que você viu, vai passar de uma forma mais rápida por aquele material que você produziu. E ao final você vai resolver questões daquelas matérias que você já viu, daqueles assuntos que já foram contemplados no seu estudo, sempre trabalhando em cima do mapeamento de erros, que é o que de fato vai fazer diferença para você. Quando você fechar a revisão naquele mesmo dia, no dia subsequente, você continua estudando toda aquela matéria que você estava estudando. Você passa então, acabou já a acentuação, aí você vai passar agora pela classe de palavras. Então você está passando lá por substantivo, por artigo, por numeral, por verbo, por advérbio. E aí chegou novamente o seu dia de revisão. Você vai revisar tudo que você viu até aquele momento. Para quê? Para que tudo esteja fresco na sua mente. Porque quando você chegar lá na parte da análise sintática, quando você chegar na parte das orações coordenadas e subordinadas, você não esqueceu quais são as regras do hífen, você não esqueceu as regras de acentuação. Porque uma vez na semana você está dedicando o seu tempo a revisar aquele compilado de matérias que você viu ao longo do processo. Então, trabalhe com as revisões semanais. Ao fechar as revisões semanais, você vai passar para o outro tópico, você vai entrar em noções de direito. E quando você começar, você continua revisando o português. Mas aí nós vamos trabalhar com dois tipos de revisões. Você vai trabalhar com a revisão semanal com aquela matéria que você está estudando, ou seja, noções de direito. Então, no dia que você fazia a revisão semanal do português, você vai fazer a revisão semanal de noções de direito. E você vai tirar um dia, que pode ser a cada 15 dias, para fazer a sua revisão sistemática, porque a revisão sistemática vai pegar todo o conteúdo que você já viu. Então você vai estudar todo o português, revisar todo aquele material, resolver mais questões de português e mapear erros. E você, paralelamente, está estudando noções de direito e realizando as suas revisões semanais. Dessa forma, você não perde o que você esqueceu do português, você avança na sua outra matéria e você não esquece o que você está estudando naquela matéria.
por meio das revisões semanais. Então, é um método que eu indico e utilizo com grande parte dos meus mentorandos que hoje são iniciantes. Agora, se você é iniciante e já tem uma boa base no português, eu sugiro que você invirta, que aí você vai fazer noções de direito, para quê? Para ter aquela base que a gente já conversou, para depois dar conta de estudar o conhecimento específico. Depois você estuda o português e se a sua base já é boa e se você já estudou o português, aí você vai trabalhar o português em cima de revisões. Neste caso, você não precisa esperar chegar aqui ao ponto 3. Você vai trabalhar o português nas revisões intermediárias. Mas se você tem uma boa base no português, mas sente que ainda precisa aprofundar e estudar mais, ele vai entrar aqui no seu módulo 3 de estudo. E por fim, a informática. Então aqui eu resolvi fazer de uma forma mais simplória, porque como eu já havia informado aqui no vídeo, eu estou trabalhando com vocês de uma forma geral. Cada pessoa tem as suas peculiaridades que precisam ser consideradas. Então eu preciso considerar o tempo de estudos que você tem, eu preciso fazer uma análise de perfil um pouco mais aprofundada, eu preciso compreender os seus reais objetivos, eu preciso entender quais são as suas dificuldades, quais são as suas facilidades. Qual método de estudos melhor se encaixa para você, para que aí sim um planejamento possa de fato te contemplar. Mas vamos pensar aqui que é de forma geral, eu espero ajudar e a partir das dicas que eu dei aqui, você vai aplicar no seu dia a dia, você vai aplicar na sua realidade, para que assim você consiga avançar. E se você não é mais iniciante e se já é intermediário, eu indico que você estude por ciclos de estudo. Então você não vai estudar toda uma matéria e depois passar para outra. Você vai estudar as matérias ao mesmo tempo, dando mais ênfase àquelas matérias que você tem, precisa mais, né? Que tem mais peso e que você precisa mais, e dando menos ênfase àquelas matérias que são mais tranquilas ou que têm menos peso. Então, se você é intermediário, e aí a gente pode pensar, se você fez uma boa preparação para o TJM, você já pode utilizar esse tipo de dica aqui de planejamento. Então, rendimento parecido em português específicos. Então vamos pensar que no português você está trabalhando aí com 70, 75% de desempenho. Vamos pensar que no específico você já estudou, então você já tem um bom conhecimento de atos de ofício, você já tinha começado a estudar para esse concurso uma vez, ou você já até fez esse concurso uma vez e vai prestar de novo para agora conseguir passar. Eu indico que você faça 2 dias de português, dada a importância da matéria, e 2 dias de conhecimento específico. Faça um dia de informática, um dia de noções de direito e um dia de revisão. Aqui fechamos em 7 dias. Então, se você estudaria todos os dias na semana, e você conseguiria utilizar bem os seus dias, dando mais ênfase ao português e ao conhecimento específico. Já que você tem boa base aí nos dois, que a base está semelhante. Mas se você já tem um rendimento muito bom no português, não está caminhando aí nos 80, nos 85%, e não tem base nenhuma nos específicos, ou a base é fraca, aí você inverte. Coloca 3 dias aqui para o conhecimento específico, um dia para o português, aqui a gente vai pensar na lógica da revisão, um dia na informática, um dia nas noções de direito e um dia na revisão. Se você fez TJM, noções de direito, muita coisa você vai aproveitar. Então é aproveitar lá trabalhando revisão e o novo trabalhando estudo base. Português, se a sua base já é boa, vai trabalhar sempre em cima de revisões e mapeamento de erros para que você cresça ou pelo menos mantenha o seu desempenho, mas nunca caia. Se você sentir que o seu desempenho está caindo, você tem que voltar na base, porque lá tem algum problema. Aí você vai resolver o problema na base e, em sequência, trabalhar novamente com o que você precisa, que são com as revisões.
Então, aqui eu fiz um modelo de ciclo por dia, mas existe também um ciclo por hora. Então, dentro do mesmo dia, eu estudo duas matérias. Dentro do mesmo dia, eu estudo três matérias. A cada 2 horas, eu mudo a matéria. Existem inúmeros jeitos de estudar. Eu já trouxe isso aqui. E não existe o jeito certo, não existe apenas um jeito certo. Nós temos várias formas de estudar e que vão melhor se adequar para a gente. Eu trouxe para você trabalhando o inicial, então o concurseiro iniciante, que trabalharia toda a matéria primeiro e na sequência passaria para outra. E estou trabalhando aqui com você, que é mais um concurseiro mais intermediário, que trabalharia um ciclo de estudos por dia. Mas você também pode adequar por hora. E aí você vai fazer a soma das horas semanais e vai aplicar isso aqui, a proporção, dando então mais horas para português e conhecimentos específicos, ou se for nesse caso, dando mais horas para o conhecimento específico. Então, tudo aqui é possível que você adeque, e o melhor é que você faça isso. Você precisa adequar e adaptar a sua rotina ao seu nível de concurseiro, aos seus objetivos, ao tempo que você tem. A sua realidade precisa estar aqui para que aí sim o planejamento faça sentido. Caso contrário, não fará. Se você é um concurseiro avançado, aí é outra lógica. Tem que trabalhar em cima de revisões e questões, revisões e questões. Pode fazer primeiramente, o nivelamento dos conhecimentos. Então, você vai rodar um nivelamento, rodou o nivelamento de conhecimentos, identificou os pontos fracos, você vai atuar em cima deles, em cima dos pontos fracos e em cima do que já está bom, trabalhar melhoria de desempenho. Então, se você é concurseiro avançado, a lógica é outra. Para que você consiga de fato melhorar ainda mais o desempenho, você precisa identificar erros. Você identifica os erros por meio do nivelamento de conhecimentos e identificou, você consegue de fato avançar. E agora estamos fechando esse vídeo. Eu, mentora Thaís Silva, espero que você tenha gostado. Eu espero que tenha conseguido contemplar, que tenha conseguido sanar as suas dúvidas e dificuldades. Quando eu gravo o vídeo aqui, eu sempre faço com muito carinho para cada um de vocês. Então eu monto a apresentação e eu demorei muito tempo para montar essa apresentação, porque eu realmente queria que vocês conseguissem entender, conseguissem compreender, que fizesse sentido para vocês. Porque o objetivo aqui é esse, é conseguir de fato ajudar cada um de vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, eu convido vocês a se inscreverem no canal, ativar o sininho para receber as notificações, a ir me acompanhando aqui no YouTube, a me acompanhar no Instagram, a curtir o vídeo e compartilhar naquele grupo de concurseiros que você tem, compartilhar com aquele amigo que você sabe que também vai fazer esse concurso.